Bom, saudações amigos, Missão Carcará. Hoje eu vou mostrar para vocês um tipo diferente de fogueira que ela abraça em brasas e chamas também uma plataforma central. Para que serve isso? Isso serve para a gente poder usar essa plataforma como um fogão. É uma forma de você ter fogo em volta totalmente, né? O que eu vou fazer? Eu vou acender o centro, que eu preparei uma caminha de madeira. Tem ali algodão e parafina. Dos dois lados eu já tenho montinhos de gravetos prontos para quando o fogo aqui no meio iniciar, eles também iniciarem o fogo. Preparei mais aqui de 2 calibres, esse mais fino para iniciar o fogo, que eu vou fazer mais para cá, e esses aqui um pouco mais grossos para dar sequência. Tem aqui um feixe de lenha para poder usar a noite inteira. Aqui do lado as toras mais grossas que vão propiciar o braseiro, né, e a chama continuada e por mais longo tempo. Aqui em cima eu já posicionei uma linguiça que vai ficar o bicho. Tá vendo? Eu peguei um pau, cortei ele no meio, fiz 2 espetos e esse pau aqui virou uma trava para abrir espaço para caber bastante pedaços. E depois, quando a gente começa, nós vamos sapecar mais. Aqui desse lado tem um feijão na lata que nós vamos fazer. Um macarrão que já está aqui no caneco com um molho de tomate. E aí nós vamos passar mal com isso. Vou mostrar para vocês agora como que eu vou acender, como eu vou proceder. Bom pessoal, então agora eu vou acender aqui o chumaço de algodão. Pega imediatamente. E já vou preparar aqui os gravetos em volta dele, para a gente iniciar o fogo central. Pega bem rápido, logo já vai estar. Vai fazer frio aqui hoje. Oxi, já está o céu vermelho. Agora eu já vou passar para o calibre maior, mais um pouco mais grosso. Logo esse fogo vai se dispersar pela fogueira toda. Agora eu vou pegar já as toras grandes, vou deixá-las cruzando aqui. É isso aí, agora é só deixar pegar que vai pegar em tudo. Opa! Aí, pode ver aí, ó, macarrão, feijão, a linguiça, tive que tirar de perto, estava muito intenso o fogo. Vai ficar o bicho daqui a pouco.